Tá. Come on, man. Imagina um site que rapidinho troca Bitcoin pra sacar dinheiro na lotérica. Ou na conta bancária. Além de pagar boletos e economizar muito. É, Kamoney, tá aqui embaixo. Olá, pessoal. Aqui quem fala é a Ilana. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, a Autoridade de Padrões de Propaganda da Irlanda, ou ASAI, pode estar preparando uma revisão das orientações existentes na indústria para que possa abordar melhor os riscos associados a criptomoedas. Segundo o jornal Irish Independent, a iniciativa acontece em resposta a um aumento no número de anúncios que promovem projetos cripto, bem como reclamações sobre a falta de clareza nesses anúncios em relação aos produtos e serviços promovidos. A revisão pode resultar em uma orientação atualizada para a indústria sobre o código de propagandas ou uma mudança no próprio código. A ASAI está considerando a necessidade de revisar regras ou orientações adicionais em face da crescente tendência de propagandas comerciais com criptomoedas, afirmou um porta-voz da agência. Acrescentaram que a agência está ciente das preocupações em relação ao conhecimento sobre criptomoedas por consumidores e, exceto pelas normas gerais de veracidade, honestidade e comprovação, o código da ASAI contém normas relacionadas a propagandas financeiras. Reguladores de propaganda ao redor do mundo estão de olho nos excessos contidos em anúncios com criptomoedas. Em fevereiro, o Conselho de Padrões de Propaganda da Índia, ou ASI, publicou orientações sobre anúncios com criptomoedas após descobrir que diversas propagandas não informaram adequadamente os riscos associados a criptomoedas. Após novas regras apresentadas em janeiro, influenciadores cripto da Espanha agora enfrentam multas de até 300 mil por falharem em informar se receberam remuneração para promoverem criptomoedas. As regulações apresentadas pela Comissão Nacional de Mercado de Valores Mobiliários do país também exigem que influenciadores e grupos de mídia incluam declarações claras, equilibradas, imparciais e não enganosas sobre os riscos das criptomoedas. E bom, meus amigos, a pergunta que surge é a seguinte: o que o Estado considera como claras, equilibradas, imparciais e não enganosas? A real verdade sobre as criptomoedas ou propagandas de terror sobre elas para que as pessoas, precisamente aquelas que não conhecem a fundo, se sintam completamente receosas? Precisam mudar, revisar as regras, mas tudo apenas com o intuito de dificultar o avanço das criptomoedas e por isso passam essa imagem marginalizada e perigosa para realmente assustar e repelir quem não conhece, ao invés de uma conscientização da população sobre o que realmente são e de como usar de forma adequada. A regulamentação será a grande salvação de todos. Mas para quem? Para as pessoas ou para o próprio Estado? Bom, eu deixo aí esse questionamento.